Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sonzinha. Eu sou a Sonzinha. No tutorial de hoje eu vou mostrar como fazer um porta-máscaras de tecido com 3 bolsinhos. Com apenas um tecido vai conseguir fazer uma carteirinha e é muito, mas muito fácil de fazer. Se gostar, carregue em gosto e se não está inscrito, eu convido a inscrever e clicar no sininho que está aqui por baixo do vídeo, que ao clicar, todas as vezes que eu editar um vídeo, vocês recebem uma notificação e assim ficam a par dos tutoriais e partilhe com os amigos que ajuda a crescer o canal. Vamos ver o passo a passo? Vou precisar de tecido à vossa escolha, com a medida de 37 cm por 33 de altura. Fita métrica, alicates de mola de pressão com o furador e respectivas molinhas, ferro de engomar e máquina de costura. Vou virar o tecido para o lado do avesso. O avesso vai ficar da parte de cima, do lado onde tem 37 cm e 37 cm. Vou dobrar meio centímetro e mais meio centímetro e vincar com ferro na parte de cima e na parte de baixo, meio centímetro e mais meio centímetro. Já vinquei com o ferro, meio centímetro, mais meio centímetro e também fiz embaixo. Agora vou à máquina de costura, vou fazer uma costurinha em cima e outra em baixo, rematando início e fim. Já fiz a costurinha em cima e em baixo, agora vou dobrar ao meio, ficando o direito em cima e em baixo. De seguida vou fazer uma costura deste lado, para poder fechar, de cima a baixo, rematando início e fim. Costurar mesmo na beirinha. Esta costura é conhecida pela costura francesa. Cose pelo direito e depois do lado avesso. Já fiz a costura. Se tiver aqui algum excesso, convém cortar. Agora vou virar para o lado do avesso. Vou passar a ferro para esta dobra ficar direita. Já passei a ferro. Agora vou novamente à máquina de costura e vou fazer aqui uma costura reta de cima a baixo, rematando início e fim e com a largura do calcador de máquina, para poder esconder a costura anterior. Já fiz a costurinha, agora vou virar novamente para o lado direito. Ao virar, vai verificar que a segunda costura que fizemos agora vai esconder a primeira, por isso que é a costura francesa. Agora vou passar novamente a ferro. Portanto, agora vai ficar assim, aberto em cima e em baixo. E agora, na parte de cima, vocês vão medir de cima para baixo 12 cm e deste lado também, de cima para baixo 12 cm e vão unir. Vocês podem riscar ou simplesmente meter um alfinete de cada lado para poder vincar com o ferro. Eu vou riscar com a caneta de tecido. 12 cm de cima para baixo e vou agora dobrar pela marcação e vincar com o ferro de engomar os 12 cm. E agora vou fazer uma costura nesta marcação que eu agora vinquei, rematando início e fim. Já fiz a costurinha e agora esta costura que eu fiz vou virá-la para baixo. E agora esta parte vou puxá-la para cima pela costura que fizemos. Agora vou alfinetar daqui de lado, vou novamente à máquina de costura e vou fazer aqui uma costura deste lado e deste, só até aqui em cima para poder prender este bolsinho. Vocês aqui podem optar por um ponto decorativo ou um ponto normal. Eu vou cozer com um ponto normal, não esquecendo de rematar início e fim. Já está cozida ambos os lados e está quase terminada. Portanto, vai ficar aqui um bolsinho, aqui outro e o terceiro bolsinho. E agora é só colocar as molas de pressão. Ou seja, eu aqui na parte de cima vou colocar um par deste lado, outro par para poder fechar. E depois coloco esta para baixo e vou colocar uma aqui e outra
nesta aqui, mas eu vou fazer para vocês poderem ver. Entretanto, se vocês não saberem como colocar um botão de pressão, eu tenho um vídeo por baixo deste vídeo. Eu vou deixar ficar o link para vocês poderem assistir, caso queiram. Vou dobrar a meio para ver onde é o meio. Vou marcar com o alfinete. Aproveito e deixo também já a parte de baixo, marcar com um alfinete, sei onde é o meio, de cima e de baixo. Para ficar certinho, vou medir de cima para baixo 2 centímetros e de lado para dentro 2 centímetros, para ficar mesmo certinhos. E marcar com uma caneta de tecido, uma pontinha ou então com um alfinete. Portanto, 2 centímetros, vou marcar aqui, fazer só mesmo uma pinquinha. E de cima para baixo também 2 centímetros. Pronto, tenho aqui a marcação dos 2 centímetros e agora vou dobrar novamente para poder furar os quatro tecidos ao mesmo tempo, para poder ficar certinhos. Portanto, dobrar aqui certo e com o furador eu vou furar os quatro ao mesmo tempo. Assim. E agora eu vou colocar, portanto, este vai ficar do lado de fora. Vou colocar agora o macho. Agora vou apertar. E deste lado a fêmea. Fêmea na parte de dentro. Agora vou fazer igual deste lado. Macho. Na parte de cima já está. O primeiro bolso está fechado. Agora vou furar este tecido da parte de cima, que já tem aqui o meio marcado, o primeiro tecido da parte de baixo, o primeiro bolso. Para poder ficar certinho, vou medir também 2 centímetros e fazer aqui uma pintinha. E agora furar. Colocar o macho na parte de cima. Eu aqui posso também já tirar o alfinete. Se eu agora colocar para baixo, pressiono aqui com um dedo e ele vai marcar aqui onde ficou. Portanto, eu agora vou furar nesta marcação. Orientado pelo alfinete, que tem aqui ainda a marca do alfinete, colocar a fêmea. E está finalizada. Este é bastante grande, tem este ursinho e também tem este, onde pode colocar esta máscara, que é recomendada. E estas cirúrgicas também. E aqui no terceiro bolso. É só apertar na parte de cima e depois na parte de baixo. É mesmo bastante espaçosa, muito prática para poder levar na carteira ou simplesmente até ter em casa. E é muito fácil de fazer. O resultado final da carteirinha vai ser 12,5 a altura e a largura com 17,5. Como viram, é mesmo muito fácil de fazer. Espero que tenham gostado. E se gostou, não se esqueça de clicar em gostei e partilhar com os amigos que ajudam a crescer o canal. Deixe ficar o seu comentário. Muito obrigada por ter assistido. Espero por si no próximo vídeo. E até breve. Beijinhos.